nada, menino. Essa foi na cagada, viu? Tá sem cabeça, é? Meu Deus. Hack Delta.
Nossa, isso é gigante. Lixo. Cabeça de aço, rapaz! Tirão de 12 no meio da face! Porra, cara! Rapaz! Tirão de 12 no meio da face! Porra, cara! Rapaz! Tirão de 12 no meio da face! Porra, cara! Rapaz! Tirão de 12 no meio da face! Tá com a mira calibrada. Aqui estou!
Planta no ar, planta no ar. Vai amarelo, planta no ar, velho. Deixa aqui, aqui então. Meio B, vira B. Planta no ar, planta no ar. Não, cara, é humorista, ó. Planta no ar, velho. Deixa aqui, aqui então. Meio B, vira B. Pilota aqui, ó. Humorista, ó. Tchau, velho. Mano, é o cara de chapa. Sou eu, cara? Mano, é o cara de chapa. Ah, véi. Sou eu, cara? Mano, é o cara de chapa. Ah, bicho. Sou eu, cara? Mano, é o cara de chapa. Ah, bicho.
Parou em fast. Tem alguém me ouvindo aí? Tem alguém me ouvindo aí? Tem alguém me ouvindo aí?